Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje o passo a passo, essa lindeza aqui, pessoal, é o Arclipes Buquê de Flores, com florzinha 3D. Olha que lindo que ficou, pessoal. Vocês podem fazer tudo numa cor só, ou igual eu fiz, o bico de pato verde e o lacinho aqui que representa a folhinha verde. Fiz esse lilás. Essa papeleta aqui é feita com a Vanessa Laís, vou deixar aí na descrição do vídeo. Essas florzinhas 3D, fita jeans, meia pérola com a mãe e filha fitas, tá, pessoal? Olha que linda dessa amarelinha. Vou fazer essa aqui com vocês, tá bom? Maravilhosa. Super econômico. É um parzinho aqui que vocês podem estar vendendo de 16 a 18 reais, tá bom? Muito econômico, tá, pessoal? Para cada clipe são 6 florzinhas. Para fazer o parzinho, então, são 12 florzinhas 3D, tá? Vamos precisar de meia pérola, biquinho de pato. Meu biquinho de pato é de 5,5. Vou deixar tudo aí na telinha, tá? 5,5, tá? Vamos precisar, para o parzinho, fita número 2, duas vezes de 15 centímetros, tá bom? Vamos começar aqui a fazer o lacinho. A gente vai vir, vai dobrar aqui cruzado e vamos levar rente aqui ao meio, tá? Mas primeiro aqui nas pontinhas tem que ficar 1,5 em cada pontinha. Um e meio. Um e meio. Vamos prender aqui esse meiozinho. Vamos levar a rente aqui ao meio. Levando rente ao meio, a gente vai vir aqui por baixo e dá dois pontinhos. Sem alinhavo. Vou tirar meus alfinetes e vou dar meu remate aqui atrás, tá? Agora vamos vir e vamos cortar essas pontinhas. Meio centímetro. Eu vou cortar intercalada, tá? Dos dois ladinhos e depois a gente sela. Ficando assim nosso lacinho. Aí agora vamos vir com a cola Pegamil 6000 e vou colar a pérola verde aonde eu fiz esse pontinho, tá? Agora a gente vai pegar as florzinhas 3D e vamos começar a montar. Tá? É da mesma maneira do vídeo anterior que eu fiz, tá? Que eu fiz o laço. A gente vai arrumar aqui, ó, rente ao miolo. Essa camadinha aqui com 3, tá? Agora a gente vai fazer com 2. Bem rente aqui ao miolinho. Agora vamos pegar essa aqui, passar um pinguinho de cola aqui nas pontas e vou colocar nessa aqui de 2, ó, bem próximo aqui
Agora eu vou passar aqui nessas quatro pontinhas. E cola aqui. Vamos usar assim. Agora é só colocar as pérolas, tá? Vamos apertar bem aqui. E ficou pronta o nosso buquê de flor 3D. Agora é só tá colando aqui no nosso biquinho encapado, tá? Eu vou vir aqui e vou passar cola desse miolinho pra baixo, tá? E vou vir... E vou colar o meu biquinho de pato. Fazendo isso, a gente vai vir e vai colar o nosso lacinho bem aqui, tá? Pego cola quente, passo aqui. E colo meu lacinho bem aqui, tá? Ar clips finalizado com sucesso. Perfeito, acabamento perfeito. Espero que vocês tenham gostado, tá? Olha que lindo desse aqui. Maravilhoso, tá? Que Deus está abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.